Olha, mano, é o seguinte, antes de começar esse vídeo, tem um link aí no topo da descrição e eu estou ao vivo. Clica nesse link, a live é lá no canal da Level Up, tá? Mas o que eu vou estar jogando lá? É o seguinte, a gente vai estar jogando no mapa Sirius, que é o novo mapa do TDM do Warface. Warface, que é aquele FPS gratuito, e a gente vai estar jogando lá com vocês, tá? Então, o link tem no topo da descrição, clica aí, vocês vão ver o mapa novo, vocês vão ver a nova arma, que é uma sugestão, a nova arma, só pra vocês terem noção, é sugestão da Level Up pra Crytek. Eles colocaram uma arma brasileira, que é a Imbel IA2, tá? E a gente vai estar jogando com essa arma também. A gente vai estar jogando com a Fabarn XLR5, que é uma escopeta muito forte. E também vamos estar estreando um novo anti-cheat, o EAC. O link tá aí no topo da descrição. O Warface é, na minha opinião, um dos melhores FPS gratuitos que existem. E a gente vai estar lá ao vivo jogando com vocês. Então, antes de começar esse vídeo, já clica no link, já deixa aberto ali numa abinha. Aí você assiste o vídeo e depois vai lá pra live, porque eu quero vocês, ver vocês spamando hashtag patifaria lá no chat da Level Up, porque aí você vai lá e dá uma conversada lá pra ver se rola uns sorteios, umas paradinhas bem legais pra vocês. Eu vou tentar, não posso prometer, mas eu vou tentar desde que vocês vão lá em massa. O link tem no topo da descrição, eu tô esperando vocês lá. Não, para, Zemerson, que mancada, velho. Vamos jogar aí, cara. Ó, aqui, ó. Ô, Zemerson, dropa o bagulho aí, Zemerson. Não, calma, tá. Dropa o celular aí pra jogar. Desculpa, eu vou desinstalar logo. Aonde, aonde? Aqui atrás tem. Tá, eu tô indo aí, tudo do seu lado. Fechar onde? Pinguei. Na parede ali. Restam 10 segundos. Sigo contando. Eu vou na. Eu vou aqui, velho. Ó, passou um carrinho aqui. Localização do refém. Nossa, na hora, velho. Foi aí a Ficola, foi aí a Ficola. Uma, foi aí. Ah, era a Fico, tá como? A Fico pescador, rapaz. A Fico andou treinando, filho. Andou treinando. Pior que eu não jogo, Rainbow Six faz tipo um mês. Não, foi cagado, mas não tá mais ninguém, câmera. Cala a boca, Driz. Dá uma mamada, gostosa. Já tem ele na esquerda entrando ali, mano. Foi miado. Puta, o cara correu. Ai, ai, ai. Nossa, o lag é foda. Careful, né, Patife, careful, Patife. Be careful, my friend. Be careful. Careful. Patife, careful. Você está com a barreira. Careful, Patife. Ninguém pegou essa, não? Tinha dois ali, tinha dois ali. No gringo. É que foi muito ruim mesmo. Não. Eu até sei o que tá falando, mas foi tão ruim. Ele não tá feliz. É, em latinha, mas engraçado, né? Abriu aí, Zé Emerson, essa porta aí? Não, abriu ainda não. Eu tô aqui do lado de fora. Eu fiquei sem perder. Não, tô aqui. Deu pra levar dois aqui, cuzão. Patife. Eita, Patife. Olha lá o Russo, olha lá o Russo, olha os Troievs. Cadê? Eita! Aí, fudeu. Troievs. Opa! Fudeu. Ah não, foi tua que atirou aí na porta? Nossa senhora! Bomba tape! Bomba tape! Matei demais, velho. Olha esse último kill aí, se liga. Ó. Que isso, velho? Tá maluco, velho? Caraca, os caras também. Caraca, velho, tu é jogador profissional? Os caras tão como lá? Os Dimitri tão até bebendo vodka. Ó, Finko. Solta o martelo, ó, Finko. Não, pode ficar. Vai, eu vou de. Buquizão. Vou de buqueiro. Vou pegar um termite então. Ô, tô vendo pelo Twitter aqui que aparentemente quem usou o Pokémon Go antes vai ser banido. Eita, Zermerson, vai perder. Não, no caso do Zermerson não, porque ele não usou. É, realmente não, liberou não. No Brasil. Eu só baixei, ele de boa. Ah, não, é só pra quem usou APK. O que é APK? O que é APK? Alguém sabe o que é o APK? O que é isso? Ih, então foi isso mesmo. O que é o APK? Que porra é essa? Eu não sei o que é isso. APK é o, quem baixou o aplicativo. É o install. É o aplicativo. Quando você nunca baixou nenhum Android 4X aí? É, nunca baixou não? Nenhum. Tipo, não, gente, eu tenho iPhone, usar, gente. Eu tenho iPhone e eu não sei essas coisas. Então. Sou um idiota mimado. É, então. Teria como, tá ligado? Ah, nada aí, a ver, velho. Tipo, é o aplicativo de instalação. Ah, vocês baixaram pela internet e jogaram dentro dos... Isso, ah, então. O que tá ali correndo na internet é porque quem fez essa bosta vai se fuder. É, tá louco mesmo. Vai levar ban. É banido como? Banido da...
O que eles vão usar? Você criou uma conta e jogou por 5 minutos, vou manter sua conta que você jogou por 5 minutos, foda-se. Então é porque eles usam a conta Google, né? Até na iOS a conta Google? Não, ele tá falando pra tirar antes que você seja banido. Ah, então eles não tem como banir, não. Eles estão dando cagaço na galera. É isso que eu tô tentando. Pois é. Ah, então é só a pavor. Pode... Ah, então foda-se. Eu acho que é, porque como é que eles vão saber, tá ligado? Ah, não, você baixou sem ser. E não é lucro, você pra está eles, com uma barreira. Ah, também acho que não. Eles estão cagando pra isso, na real. É embaixo do LZ. É embaixo? É ali, ó. Vai, Zemerson. Vai, Zemerson. Não acredito. Vai. Boa, garoto. Vamos, Zemerson. Bora. Quero nem saber. Eu vou correndo mesmo, que é pra chamar atenção. Por cima, Drizzy. Eu vou... Caralho, Zemerson é muito louco, tio. Aqui não tem medo, filho. Tirou até o som. Ó, atrás. Tá onde? Atrás, tá atrás da cadeirinha. Tenho medo, viu aí, ó. Ai. Não, eu vou na frente e os caras... Ih, é uma Frost. É, aí é com vocês. Essa pessoa entendeu que a gente tá com lag. Chegou já. Conseguiu matar eles? Nossa. Drizzy, você vem? Você vai? Tinha que ter enfiado o pré-fire nessa pirâmide. Nossa, eu vi, Drizzinho. Eu vi também, foi quase. Tirou a mira na hora errada, hein, querido? Sim, eu ia dar uma posição. Achei que ela tá mirando já, mano. Ah, ok, é muito lagado. Ih, não dá tempo, velho. De... E pior que esse filho da puta tá de lag também. Eu acho que, tipo, se tu for em banho. É, esses fosse... malucos são BR, mano, os dois do outro time lá. Ou são BR ou são boludo. Eles estão com o mesmo ping que a gente? Não, é um só que tá. É, um só. Ou é BR ou é boludo. Side. Opa, Tiff, com um mil de ping, vai cair. Ih, vou cair, será? Por favor, não me cana, não me derruba, não, Zoguinho. Ah, vou cair. Alguém vai querer a Frost? Vou pegar. Minha voz tá robotizando ou não? Agora voltou normal, tava normal. Não, acho que deve ter dado esse pico e voltou, mas foda que eu acho que mesmo assim vai me derrubar o jogo. Ai, vivo. Puta, o Vasco vai estar também, que merda. Só não cai mais que o Vasco. Não sei se vai fazer essa piada. Ó, galera. Hora de se proteger de verdade! Onde que eu ponho esses negócios aí? Alguém pinga pra mim. Pode botar aqui. É, ô Zé, mas só prende com a Finco aí, mano. Aí joga filho. Demerson, você nem liga esse cara aí, mano. Você sabe. Eu sabe. Ih, olha lá! O que ele falou? Tá bad. Eu não entreguei jogo pra ninguém, não. Não vai jogar comigo, não, mano. Eu também não entreguei, eu sou. Isso é legal. Eu só vendi. Faltam 3 segundos. Afim, com essas brincadeiras aqui, você nunca mais vai esquecer dela. É. Depois, ah, os moleques são mó cuzão, não sei o que, tal, tá me zoando. Localização de refém comprometida. Apostos, os inimigos estão vendo o refém. Opa, já? Foi aí? Aonde, Drizzy? Foi aqui no aqui, sul. Ó o idiota, ó o idiota. Ó o Visceral, ó o idiota. Vai lá, Fico, pode ir lá perto, ele não tá mirando. Dimitri, não. Get out of here, Dimitri. Eu vou ficar em dump, cima, Dimitri. Peraí, galera. Don't do that, Dimitri! Dimitri! Tem uma opção ali, ô Afim, que você pode mutar as pessoas que você acha que estão incomodando você. Boa! Nossa, velho. Boa, Patif. Vou morrer pra tirar um drone. Mano, só aguento matar os caras se for no pré-fire, mano. Dimitri down! Olha ali. Ah, embaixo tem um. Peraí. Acho que não subiu, não. Não, Patif, pode ter mais drone, Patif. Eu tô olhando lá, se aparecer no corredor eu pego. Apareceu. Ih, atrás de você, bata. Ô, ele tirou a câmera que tava em cima de você. Ele tirou a câmera que tava em cima de você, ô Patife. Ô, Drizzy, caralho, que bocão. Nice. Ai, meu Deus! Granada. Aparece. Não deu, eu fui correr e me fudi. Caiu no meu pé a porra da granada. Porra, por que não tinha Jäger ali, caralho? Ô, Drizzy, ele tá na parede, vai passar agora. Tô vendo ele aqui. Ele entrou na salinha ali da frente. Ah, Finco, ele tá nessa sala aí. Vai, Finco. Prefire, Finco. Tá vida aí, aliados eliminados. Falha na missão. Ah, pessoal, vamos perder não pro Dimitri? Ô, ele tá jogando casual mesmo, podia pro BR, né, mano? O quê? Jogar casual pro tá BR? Jogando casual. Nossa, é verdade, né? Depois. Quem tá. O seu tá BR, Rodrigo? Ou tá o Dimitri? Meu tá BR. Tá demorando, então depois dessa aqui você puxa a parte. Vai se jogar casual com lag. Casual, o cara não cheita.
Aí depois que a gente for pra Ranked, se tiver alguém que joga bem, a gente pode ir pra Ranked jogar de mid. Pô, eu jogo bem, cara. Alguém que joga bem. Oxi, isso aí. Se tiver alguém que não for do FIFA ou do LoL, a gente muda, né? Entendi. Pô, eu tô matando dois, tá? Desculpa. Dimitri! Aí, é o ping, o Patife. É o meu ping. É o meu pinto. Também. Oi, eu tô abrindo Pokémon. Go Dimitri! Go Dimitri! Pick up, Dimitri! Como se nos últimos 10 minutos alguma coisa fosse mudar e o Pokémon milagrosamente fosse funcionar. Não, mas eu fico aí assim também o dia inteiro. Tipo, não, agora vai voltar. Merda, mano. Que raiva desse bagulho. Pior que não tem nem data, né? Eu fico assim no meu e-mail esperando chegar o e-mail do BF1, que eu recebi a alfa. Holy shit. Nisso, a EA tirou hoje o embargo do BF1 da alfa. Ô Drizzy. Oi. Falando nisso, você baixou aquele joguete lá? Pra gente jogar esse final de semana? Eu nunca deletei. Tá bom. Vocês já jogaram aquele Dead by Daylight? Jogamos. Bom. É bom. É legal, é divertido. É engraçado, mano. Não é nada demais. Sabe o jogo que você vendo não é tão bom como se jogando? Aquele Dead lá de Tubarão, mano. Esse jogo é muito engraçado. Ah, é justo, verdade. Parece ser bem divertido de jogar mesmo. Uma pessoa controla o Tubarão ou é mais um? É duas. Mano, duas. Aquele jogo é muito bom, velho. É muito bom, velho. Olha os Dimitri tentando marotar. Ele saiu lá na bunda da minha. Dimitri burro do caralho. Eu vou lá pegar o cara. Quem baixou vai ter a conta banida? Só que tipo, como é que é? Deve ter a data do lançamento foi antes. É, eu não sei. Vai ter cara na escada aí. Se é medo. Sério, Dimitri, sério. Banirinho. Ele falou que tipo, quem baniu é... Sai de mim, pra poder jogar tem que formatar o celular. E eu tô com a parte aqui. Cadê mesmo? Ah, beleza. Todo mundo passa, olha que eu entro e a porra da flor. Que ótimo, mano. Ah, deixa ela na bad ali, ó. Tá eu e a Frost aqui, um andando na frente do outro. Aonde, Zermers? Ela tá deitada, Zermers? Aqui, só. Não, tá deitado, tô na frente dela. Você na tá esquerda, ali, na esquerda. Aí, ó. Morre, vagabundo. Vem cá, Zermers. O Patife deu só aquele tapinha, né? Matei um. Também matei um aqui em cima já. Sou eu. Ah, nossa, Zermers, você tem me matado. Não, fui tirar a câmera. Se quiser, eu posso jogar de dock. Ai, tá no objetivo do lado do objetivo. Ai, batei. Nossa. Opa, Tiff. Mano, eu tinha um clique pela vitória ali. Ó, parece que estamos evoluindo aqui, hein. Se liga, ó. Parece que é. Olha. Nossa. Caralho, cuzão. Vai, time. A bala. Sabia que se rodar a Pokébola você ganha um bônus na hora de pegar o negócio? Alguém quer Hulk, não? Puta, não dá pra jogar de 12, né? Ai, meu cu. Ai, ai, ai. Admito. My life. É, como é que o Dimitri me passou ali, velho? Nossa, sério? Afim, você tá perdendo pro Dimitri? Sim, viado. Por 100 pontos. Que pariu. Uma vergonha. Aí não dá, né, Putifão? Aí não dá, né, velho? O cara deve ter comprado, o Dimitri comprou. Peraí, eu comi. Entregou o terceiro lugar pro Dimitri. Os caras pegam muito pesado com a Kinko, né, velho? Deu muita dó. Mentira, cara. Oxi. Que isso, Patife? Mentira, nem ligo. Nem ligo. O que vem de baixo não é. Não te dimita. Parece protegida! Ó, do estéreo mesmo, hein? Só porque ele não tá aqui. Só porque ele tem meio metro. E a carrinha aqui. 5 encontrando. Pô, quebra ali, Drizzy. Não, Drizzy, sai. Oxe, você quer roubar a minha maratona? Vou matar você. Você entrou numa zona controlada. Sai agora mesmo. Eles descobriram. Viciado, olha. Beleza. Só. Tô com inveja, acho que eu vou atirar em vocês. Protegendo o piso! Um cada um de lado, tá ligado? Pelo menos. Tem que botar... Nova gravação ativa. Vai lá, Zermers. Pega um também, Zermers. Tá lá na frente, vai. Vou sim. Vai lá, Zermers. Tá subindo ali, Zermers. Eu sou bom. Ali, ó. Ah, tá aí, mesmo. Zermers. What the fuck? Porra, Zermers.
Tem um prendedor da principal aqui. Dele pra você, agora ele acha que me matou. Olha a escada, olha a escada aí pra ti. Ai, boa, Smoke, idiota. Ative, dá um tiro no pé aí, deserto. Minhas belezinhas estão posicionadas! Ainda resta um inimigo vivo. Ah, não, me levanta, Drizzy, rápido, Drizzy, me levanta, Drizzy. Ó, oh, atrás de vocês aí, eu tô vendo um passinho aqui. Tá. Tem esse vivo? Ah, mano, ah, tá. Oh! Ele tá muito miado, Patif, qualquer coisa. Ô, oh, Patif, ele tá no. Aí, ó, e aí, mesmo. Olha essa zona. Cuidado, que o time tá de novo. Tá de novo. Não morre não, Patif. Patif, tá. Agora ele avançou, ele subiu, ele desceu, na esquerda. Você desceu de novo? Desceu. Eu tô com a câmera aqui. Vai, ele botou a cabeça, Tá na escada, eu errei. Eita. Puta que pariu. Ah, mas tirou a câmera. Ele vai sair te pegar, Finco. Entra lá. Vai, tá na escada. Cadê ele, velho? Tá na escada. Ele tá nessa escada aí. Puta. Ele tá chegando ali, o idiota virou a cara. Como é que eu posso fazer, Drizzy? Será que eu vou lá? Não, fica ali mesmo, mano. Fica ali, fica aí parado. Olha ele ali, ó. Ele tá atirando. Não, mas como é que eu vejo ele? Eu posso ver. Ele tá na escada. Ele tá na escada, pô. É, por aí você pega ele. É, pela asa, é. Quebra aí, vai. Puta, você vai errar. Vai, eu confio, assim. Tô numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Não, tira a cara, tira a cara que vai dar pra fora. Tira a cara. Pera aí. Aí, ele tá na escada, ele tá mirando em você. Ele tá mirando em você. Agora não tá mais não, ele tá na escada. Bem na pontinha da escada, lá em cima. Na pontinha. Você não tem visão. Sai. Meu Deus, o Dimitri vai morrer. Ô, Dimitri. Ele tá correndo pro Dimitri. Numa zona inimiga controlada. Sai agora mesmo. Eles se descobriram. Porra, agora o Smoke não usa a porra da granada dele, é brincadeira, né? Ele gastou tudo em mim? Já tinha usado, Satanás. Posso vir daqui, será? Não. Acho que não, né? Eu acho que ele já saiu da escada lá, Finco. Ele tá no outro lugar aí. Ele pode estar aí na asa já. Na inclusive, velho. Tá entrando por baixo. Ele pode entrar por baixo, a gente deixou a porta lá embaixo aberta. Tô ligado. Tá, Finco vai emocionar, certeza. Não emociona, Finco. Olha, vai jogar o mouse pra cima, Drizzy. Já tô até vendo a fim de jogar. Olha, ele estourou a... Ah, o que o idiota tá fazendo? Vai perder. Olha o Dimitri. O Dimitri jogou a granada ali perto da... Tava onde, pô? Inside, Dimitri! Inside! Behind you, Dimitri! Inside! Yeah, Dimitri! Eu queria brincar, velho. Putz. Acontece. Down with the pistol! Don't use the pistol, Dimitri! Push your shot again! Dimitri! Yes! Onde é que é aberto pra falar, né? Shotgun, Dimitri! Onde é que é aberto pra falar? He is in your left! É o. Dimitri, hi! Sério, Fico? Boa, Dimitri! Good, my friend! You play too much! You play too much. I'll give you two vodka. Olha, Dimitri hackeado! Olha, rapaz! Dimitri cheatado, que é o sol, o capeta! Vitória sofrida! Hacker Dimitri! Olha, God of War dobrado. Não, pera, não é não. Pô, o Drizzy ainda fez mais ponto que eu, vai tomar no meu cu. Que absurdo!